Olá, eu sou Valdir Lubavi, o meu canal é o Na Mesa do Chefe, aqui no YouTube, não é? E a convite do nosso amigo, que vocês já conhecem tão bem, o Chico Abelha, ele me pediu para gravar um vídeo e mostrar um pouco o que é que eu faço nesse nosso canal, não é? O Na Mesa do Chefe. Então, esse vídeo vai entrar nos vídeos de parcerias entre o canal Na Mesa do Chefe e o canal do Chico Abelha. Eu estou onde resido, em Belmonte. É uma pequena vila no interior de Portugal, aqui no Vale da Serra da Estrela, e trabalho num convento, logo ali em cima. Sou chefe de cozinha, cheguei a Portugal em 2003 e vim logo aqui para o interior de Portugal. Essa vila fica a 30 minutos, mais ou menos, ou 30 quilômetros de Espanha, da fronteira aqui com a Espanha. A ideia é mostrar um pouco para vocês, entre várias receitas, que eu sou apaixonado pelas punks, pelas plantas comestíveis não convencionais, e também no meu canal vocês vão encontrar uma infinidade de receitas, desde bolos, biscoitos, pães com fermentação natural, receitas portuguesas, receitas francesas, receitas
antigas, não é? Dos nossos avós. Vocês vão encontrar uma infinidade de receitas lá. Por isso, desde já, eu já peço para vocês, vão lá, dá uma visita lá no meu canal, vejam o que nós fazemos lá. E eu também quero contar um pouco da minha história, como eu vim parar em Portugal. Em 2003, o Brasil estava passando por uma fase um pouco complicada, não é? Como é hoje a política, vocês sabem como que funciona no nosso tão rico Brasil. Aí eu recebi, nessa fase que o Brasil estava passando, eu recebi uma proposta para vir chefiar esse convento, que é o Convento Belmonte, que tem um restaurante. E vim para passar só um mês ou dois meses. Fui ficando, e já lá se faz 17 anos. É muito tempo, não é? Mas eu nunca deixei esse elo de ligação com a terra, porque no Brasil eu sou de uma pequena cidade no Paraná, bem no interior do Paraná, chamada Moreira Salles, onde a minha família vivia dos produtos da terra, não é? Minha mãe, meu pai, oriundos, não é? Ou vieram da Ucrânia, Polônia, os meus avós eram da Rússia ou da antiga União Soviética e trouxeram, levaram, não é, essa herança toda para o Brasil. E com as hortas, os plantios de café, de soja, de feijão, os produtos da horta, não é? Todos os legumes nós produzíamos era ali. E foi ali, no fogão a lenha, que eu aprendi a fazer muitas receitas. Receitas fantásticas da cozinha brasileira, da cozinha ucraniana, polonesa, italiana e também portuguesa, não é? Fui crescendo, aprendendo a fazer vários e vários pratos ali no sítio onde nós vivíamos. Por que que eu falo isso dessas pequenas cidades? E por que que eu gosto tanto de seguir o nosso amigo Chico Abelha? Porque a minha infância toda, Chico, e as pessoas que estão nos vendo, foi também numa casa de pau a pique, feita com barro que nós apanhávamos na mina, não é? E fazíamos ali nas paredes de coqueiro, Chico. Eram ripas de coqueiro, cobertos com tabuinha. Era cortado ali umas tábuas de madeira bem curtinhas, eram entrelaçadas, e isso era a cobertura da nossa casa. E as divisórias todas por dentro de coqueiro, não é, das ripas de palmeira ou de coqueiro, e depois cobertas com barro. Mas é isso que me traz o sabor e os cheiros de infância, o cheiro do fogão a lenha. Aqui, claro que nós vivemos aqui com um pouco mais de modernidade, mas eu nunca perco esse jeito de homem da roça, uma pessoa simples, uma pessoa que gosta de partilhar as receitas e que gosta de partilhar um pouco dos viveres, né? Como o Chico faz aí no Brasil tão bem. Adoro mesmo, porque vai aprender a fazer as receitas antigas, os modos antigos de viver, e quase todos os lugares onde ele vai, que é uma ideia nós começarmos a gravar aqui também, nas aldeias. Nós temos aqui no meu envolto, onde eu vivo, 12 aldeias históricas. Cada aldeia com um pouco de ligação à época dos reis, não é? À época da rainha, que também era muito conhecida. Nós estamos aqui mesmo, no castelo, em Belmonte. Belmonte é uma vila muito pequena, tem provavelmente entre 5 e 6 mil habitantes. Isso no seu entorno total. Na vila mesmo, provavelmente, vivem umas 3, 4 mil pessoas. Então, agora nós vamos para o Vale do Zêzere. Vamos para o vale todo ali do Rio Zêzere, esse rio fantástico que nasce na Serra da Estrela. Vamos apanhar algumas plantas, ou vamos ver o que tem de variedade. E vamos escolher uma planta para apresentar uma receita aí no nosso final do vídeo. E vamos dar continuidade depois desse nosso passeio. Vamos dar continuidade lá na minha cozinha e fazer uma receita fantástica para vocês. Vou pegar aqui o meu chapéu e vamos para o Vale do Zêzere agora, ok? Até já!
Nós estamos aqui, olha, em frente ao castelo de Belmonte. O castelo era a residência oficial da família do Pedro Alves Cabral em 1500, do nosso descobridor, não é? Do Brasil. E ele ainda está aqui na capela de Santiago, os restos mortais dele estão todos aqui ainda. Tem esse elo de ligação, né? Brasil-Portugal, está incrustado. Então, nós temos até ao cimo do castelo a bandeira do Brasil, a bandeira de Portugal e a bandeira aqui da Vila de Belmonte. Esta cruz que foi montada aqui na frente do castelo é uma réplica que foi colocada no Brasil quando do descobrimento, em 1500. Esta é uma réplica, então, feita lá com o pau-brasil.
trouxe vocês para conhecer aqui o Vale do Rio Zêzere. É aqui onde eu apanho quase todas as minhas ervas, né, as minhas verduras. É, depende muito da época do ano, de agora, do final do ano até a primavera, aparece dezenas e dezenas de verduras comestíveis, né? As nossas tão conhecidas punks, tanto os almeirões, quanto os umbigos de Vênus, quanto a urtiga, que nós vamos usar hoje para uma receita, quanto o dente-leão, as serralhas, tem uma infinidade, sabugueiro, uma infinidade de ervas, né, comestíveis, que dá nesse vale. O Rio Zêzere, ele nasce aqui muito próximo, na Serra da Estrela. É, com o degelo da neve, ele forma esse vale todo glaciar, ou esse vale de água, que está muito em alta agora, tá cheio o rio, não é? Então, e água pura, água limpa, é água mesmo que vem só ali correndo no meio das pedras, é, do degelo da neve. Está muito frio, nós estamos aqui próximo do 0 graus, não é? Viram aí pelas imagens que está realmente frio, nós saímos muito cedo nesse domingo aqui para gravar e para partilhar isso aqui com vocês. Eu quero mostrar para vocês, olha, a quantidade de serralhas nós vamos apanhar. Eu trouxe aqui, olha, não tinha luvas, eu trouxe aqui uns saquinhos de plástico que eu vou colocar a minha mão dentro para apanhar as urtigas. Não apanhem sem uma proteção nas mãos, porque ela vai picar, é urticante, né? Dá aquele urticária nas mãos e vão ficar aí ardendo as mãos por um bom tempo. Então, um saquinho de plástico normal, esses que usamos aí, uma sacola plástica, um cesto e uma tesoura. Vamos apanhar algumas urtigas. Nós vamos fazer o caldo verde com as urtigas, não é? Essas urtigas rasteiras que nós vamos apanhar aqui, que vocês também têm aí no Brasil, tanto em árvore, não é, mais altas, quanto as rasteiras, que são totalmente comestíveis, fantásticas para comer. Aqui eu vou fazer esse caldo verde com as urtigas e com chouriça portuguesa. Aí no Brasil, com linguiça, uma linguiça de porco mais curada, fica fantástica, ok? Façam essa receita. Vamos apanhar aqui as nossas urtigas e depois vamos lá para a minha cozinha cozinhar. Bom, enchemos aqui o nosso belo cesto já com as nossas urtigas. Agora vamos para casa, vamos lá para minha cozinha preparar essa receitinha fantástica. Nesse vale todo aqui, nós colhemos realmente dezenas de punks, não é? Dessas plantas comestíveis tão fantásticas. Claro que no supermercado é mais fácil, não é? Nós temos aí uma quantidade de verduras, como as alfaces, almeirões, rúculas e essas coisas todas. Mas a minha ideia é trabalhar sempre com sustentabilidade. A minha cozinha aqui trabalha muito com os cogumelos silvestres, com os frutos colhidos mesmo no bosque, frutos silvestres. E também essas plantas, até porque os clientes, quando saem para comer em restaurante, não querem comer o que comem em casa.
querem comer um produto mais exótico, um produto também que tem essa responsabilidade alimentar, não é? Porque o mundo tem gente demais, não é? E nós deixamos um pouco dessas plantas abandonadas e esquecidas pela praticidade, né, das grandes cidades. É por isso que eu escolhi morar no interior de Portugal, não é? Nós estamos aqui no vale todo da Serra da Estrela, que é um vale que produz uma quantidade enorme de produtos, bons queijos, bons vinhos, bons enchidos. Os enchidos que eu falo é morcela, que aqui é morcela de sangue, não é? Que aí no Brasil se chama chouriça. Morcela de sangue, as linguiças, já falei dos queijos, o queijo amanteigado de ovelha é fantástico mesmo. Eu ainda vou levar nos próximos vídeos vocês para conhecer esse queijo. Vamos ver como se faz, ver a diferença dele, a maturação entre 40 dias, 60 dias e 90 dias. Queijo de cabra é maravilhoso mesmo, fantástico. E quase toda a produção nessa região, frutas, pêssego, ameixas, melancias nós produzimos aqui um pouco mais para cima, mais para o Alentejo, mais para a Idanha Nova, produz uma quantidade enorme. Tem algumas frutas que em Portugal nós não temos, né? Como os abacaxis nós não produzimos aqui, não tem banana, não tem manga, vem tudo aí da terrinha, não é? Vem do nosso querido Brasil, importado para cá. Então a nossa ideia é levar um pouco para vocês desse nosso pequeno paraíso, não é? No interior mesmo aqui de Portugal, para quem veio do interior do Brasil, não é? Lá da pequena cidade de Moreira Salles, fez esse voo enorme, que eu trouxe agora o nosso amigo Abelha, né? O nosso amigo Chico Abelha, voou longe e tá, e chegou aqui, e nós já seguimos ele há um bom tempo, somos de uma certa forma apaixonados pelo trabalho que ele faz, porque nos remete à infância, nos remete a outras épocas, mostrar um pouco desse lado brasileiro, de como se vive os brasileiros que gostam ainda, que respeitam a moda antiga, do fogão a lenha, de fazer nas panelas de barro, lembrar ainda da nossa mãe, dos avós, que faziam lá seus biscoitos, suas broas de milho, o cuscuz, não é, que nós já vimos aí em alguns vídeos. Lá no meu canal, na Mesa do Chef, vocês vão encontrar várias receitas, tanto a moda antiga e a moda moderna, ok? Então, vamos continuar aqui o nosso passeio e vamos lá para a minha cozinha para preparar essa receitinha para vocês, ok? Olá, sejam bem-vindos então à minha casa e à minha cozinha. É aqui que nós gravamos todos os nossos programas e as nossas receitas lá no meu canal, na Mesa do Chef. Hoje nós vamos apresentar um clássico dos pratos portugueses, né, mais conhecidos, que é o caldo verde. E o que nós vamos fazer hoje? Vamos fazer um caldo verde, só que ao invés de usar as couves tradicionais, vamos usar as urtigas que nós apanhamos aí no nosso passeio, não é? Vamos lá aos nossos ingredientes. Então vamos começar aqui a nossa receita, estão aí preparados? O que nós vamos fazer aqui para o início? Olha, eu coloquei aqui água para ferver, não é? Vou colocar, olha, um bom maço de urtiga, que vocês viram aí, para aferventar. A primeira coisa, olha, se não tiver com luvas, usa um pegador, ok? Que é para aferventar a urtiga. Depois de aferventada, não tem problema nenhum em tocar ela. Passar ela por água fervente. Isso. Deixa eu aumentar aqui o meu lume do meu fogão a lenha. Isso. Olha aqui. Vamos deixar então levemente dar uma ferventada. Enquanto isso, vamos falar sobre o restante dos ingredientes, ok? Vou deixar aqui essa. Olha só o que nós vamos precisar, 500 gramas de batata. Se você quiser também fazer com batata doce, também pode, eu estou usando batata inglesa normal, ok?
O que mais? Uma cebola média, que eu vou cortar em pedaços. 3 dentes de alho. A chouriça que eu falei para vocês, uma chouriça que é mais dura, olha, uma chouriça de carne curada. Eu vou usar a metade, ok? Para não carregar demais, se você quiser usar inteira, pode usar. Para essa receita eu vou usar só a metade dessa chouriça. Sal, pimenta e azeite, que é tudo QB. Ok, já ferveu aqui a nossa ortiga. Bom, então já ferventou aqui a nossa ortiga. Olha só, então, vou tirar ela daqui. Vamos passar aqui para a nossa bacia, ou para o nosso bowl. Ok, vamos deixar esfriar um pouco, não é? Deixa aqui esfriando. Vou tirar essa água daqui. Essa água eu vou deitar fora, vou acrescentar outra água, ok? Não usem essa água, porque pode ter alguma impureza nas ortigas. E nós vamos acrescentar uma água limpa aqui, ok? Vou acrescentar aqui mais ou menos 1,2 litros de água. Vou aumentar aqui o nosso lume, ou o nosso fogo, né? Essa receita está tanto para o Brasil quanto para Portugal. Vamos acrescentar aqui, olha, as nossas batatas. Todas as batatas. Vamos colocar a cebola. Como nós vamos passar na varinha, ou no robô de cozinha, ou no liquidificador, não precisa ser em pedaços tão pequenos, ok? Pode ser em pedaços grandes. Olha aí, pedaços graúdos de cebola. Uma cebola média. Ok, tá aí dentro. Vamos dar uma levemente picada aqui nos nossos dentes de alho. Vai para dentro da nossa panela. Ok. Vamos já temperar aqui com um pouquinho de sal. Ok. Um pouquinho de pimenta moída. Eu estou usando aqui pimenta 5 bagas, quer dizer, 5 tipos de pimenta. Tem aí no supermercado, também é fácil de encontrar, ok? Dá uma leve mexida aqui. Um fio de azeite. Se você quiser fazer aí no Brasil, quiser fazer com banha, é nessa hora que pode colocar a banha. Não precisa saltear, é dessa forma que é a receita. Vou cortar aqui a nossa linguiça chouriça. Vou dar uma levemente furada nela, ó. Vamos fazer uns picos aqui nela, uns furos, que é para ela libertar um pouco da gordura, que vai dar sabor aí ao nosso caldo verde, ok? Vamos colocar aqui para deixar cozer. Bom, então já colocamos todos os ingredientes na panela. Vamos deixar cozer agora, entrar em ebulição e ferver ali por uns 20, 25 minutos. E voltamos aqui para dar continuidade aqui à nossa receita. Então voltamos aqui, olha, para nós finalizarmos a nossa receita. Mas antes eu queria mostrar um pouco para vocês como que nós gravamos, não é? Os nossos programas normalmente aqui na mesa do chef. Câmera aqui por cima, normalmente nós usamos um Osmo, que é uma mini câmera muito prática para nós trabalharmos. Fico aqui com um visor, não é? Que é, por acaso é o meu telemóvel, celular no Brasil. Tem aqui as luzes todas, mas aqui, minha ilha, é aqui que nós preparamos. O Vitor, meu filho, que tem uma pequena produtora com o irmão dele, o Leonardo, é ele que prepara todos esses vídeos, está por trás da câmera, não dá para ver o que ele está lá por trás. Vai, seu Vitor, está lá por trás. Pois, então, nós vamos agora dar continuidade então, e finalizar o nosso caldo verde. Olha aqui, ó. Então, para vocês verem que está gravando por cima, está aqui. Vamos dar continuidade à nossa receita. Então, olha aqui, ó. A nossa urtiga já depois, não é? Ela está fria. Agora nós podemos pegar, que já não tem problema nenhum, olha só.
E agora o que nós vamos fazer? Nós vamos tirar ela dos raminhos. Não precisa tirar antes. Vamos tirar ela só agora no final. Como vocês veem, vamos tirar aqui as folhas todas. Que é para depois nós cortarmos. Esses talinhos também são comestíveis, mas são indigestos porque já são lenhosos, não é? São muito duros aí para comer. Então a nossa ideia é só usar as folhas. Vamos tirar elas todas aqui. Enquanto está ali a nossa sopa terminando, nós estamos aqui, olha, tirando as folhinhas aqui da ortiga. A ortiga, para quem nunca comeu, eu vou dizer, para quem já comeu também, ora pro nobis, aquele picantezinho, aquele sentimento ali na língua, você vai sentir da mesma forma. Não vai picar igual pimenta de forma alguma e não faz mal nenhum, porque ela é excelente. É uma excelente punk, uma excelente planta comestível. Então, já avisando vocês que nos próximos vídeos nós vamos fazer cada vídeo uma punk, uma planta dessa, para apresentar receitas aí que dá para ser feitas, fáceis da nossa cozinha tradicional, que podem ser alteradas também e preparadas com as urtigas, com as serraias, com os dentes de leão, com os espargos que nós temos aqui, com os cogumelos e uma infinidade, né, de plantas selvagens, comestíveis. Tá aqui, finalizando aqui o nosso caldo verde. Tá quase já bem cozido. Só vou finalizar aqui essas folhas. Olha aqui. Isso é uma receitinha rápida que dá para você fazer ainda hoje. Vai lá na sua horta ou aí no quintal, apanha lá umas urtigas e faz já para o seu almoço e surpreenda aí os seus familiares. Então, temos aqui, olha, as nossas urtigas. Vou pegar aqui ela já, vou colocar ela aqui na tábua e vou cortar ela fininha, ok? Como se fosse a couve mineira, aquela que acompanha a feijoada, ok? Cortamos ela, olha, fininha. E vamos reservar e já vamos finalizar ali a nossa sopa, o nosso caldo verde. Eu sei que o nosso querido Brasil, eu acho que agora está no verão, não é isso? Aqui em Portugal está um frio, está em pleno inverno, cheio de neve na serra. Mas chegando aí o inverno, não precisa esperar o inverno, dá para fazer essa receita já mesmo durante o verão, que é uma receita espetacular e muito saborosa. Vou pegar aqui, ó, vamos retirar a nossa chouriça daqui de dentro. Vou colocar aqui para nós cortarmos também, esfriar um pouquinho só para nós cortarmos. Vamos aqui agora a nossa sopa, que agora sim que é o importante. Deixa eu só enxugar aqui o nosso fogão. Então, olha, temos aqui a nossa sopa que já está finalizada. Está cozida já. Vou passar aqui por uma varinha mágica, que é esse aparelho aqui que nós temos aqui. Você pode bater no seu liquidificador ou simplesmente dar uma macetada aí com uma escumadeira. Também fica uma sopa pedaçuda. Essa eu vou fazer ela bem passada, ok? Um cremezinho. Vamos fazer um pouco de barulho e eu peço pro DJ colocar música aí, ok? Ok, tá ótimo. Viram só? Se quiserem um pouco mais fina, pode acrescentar água, mas eu gosto ela assim mais firme, ok? Uma sopinha mais densa, mais gostosa. Vou tirar aqui a nossa varinha. Coloquei pra cá. Agora, mais um pouquinho de lume aqui, de fogo. Vamos cortar então a nossa chouriça aqui em rodelas. Rodelas finas, né? Pra dar uma quantidade ali na nossa sopa. E colocamos ela para lá. Você pode aí colocar a sua chouriça ou a sua linguiça aí no Brasil. Pode ser até mais triturada, não é? E que vai ficar excelente igual. Depois vamos colocar a nossa urtiga. Olha aqui, ó, como vocês estão vendo, olha, viu?
Isso. Até parou o barulho aqui do meu lume, do meu fogo. Olha aí. Vamos lá ver como é que está. Olha aqui os pedacinhos de linguiça aí no meio. Vamos colocar aqui a nossa urtiga lá para dentro. Ok? Olha que espetáculo. Essa mesma receita você pode substituir por serraia, pelo dente-leão, pelo almeirão ou pelas beldroegas. Vocês conhecem as beldroegas? Também são fantásticas para essa receita. Olha só, um caldo verde espetacular, bem gostoso. O cozimento daí da urtiga, nós respeitamos ali, olha, tá verdinho ainda, não deixou cozinhar demais. Só vamos deixar agora levantar um pouquinho de fervura. Eu já tô com água na boca, não é? Pra provar. Tô aqui, já é quase hora do lanche da tarde ou pro jantar. Partimos aqui pro jantar. Vou aumentar aqui um pouco, colocar mais um pau no nosso fogão a lenha. E maravilhoso. Mesmo. Viram só como foi fácil a nossa receita? Vamos provar então agora? Vamos dar mais uma mexida. Ela ferveu aqui mais uns 5 minutos, ok? Que eu quis que absorvesse aqui todos os aromas aqui da nossa urtiga com a chouriça. Vamos colocar aqui no nosso bol, ou numa tigelinha, ou num prato fundo que você tiver aí. Vamos colocar aqui. Vou colocar aqui um pouquinho. Olha que espetáculo de sopinha. Deixa eu tirar isso daqui. Olha, vou colocar aqui só um fiozinho de azeite, ok? Que eu gosto muito de colocar um fiozinho aqui, ó, em cima. Só mesmo para finalizar. Vamos, tô mesmo, vocês estão vendo eu falar e com água na boca, não é? Então, vamos lá provar aqui a nossa... Mesmo bom. Dá para mastigar a urtiga. Mesmo. Olha, espero que vocês façam aí essa receita fantástica e nos acompanhem lá no nosso canal, na Mesa do Chef. Nos próximos vídeos, olha, tem pelo menos 50 vídeos lá de várias receitas para vocês já irem acompanhando. Nós estamos a gravar mais. Tem vídeos agora que vai sair para o Natal, de rabanadas, de sonhos, de várias receitas aqui portuguesas também. Para o próximo ano vamos gravar várias receitas, vamos fazer uns passeios, algumas viagens. Quero deixar aqui desde já meu amigo Chico Abelha, grande abraço. Essa abelha brasileira que voou aqui, não é a abelha Europa que viajou para o Brasil, mas o abelha brasileira viajou para Portugal e está aqui nesse frio nosso aqui, com a lareira lá na sala acesa, para nos divertir um pouco e partilhar um pouco. Então, Chico, um grande abraço, irmão. Olha, tá aqui no lado esquerdo do peito, ok? Um grande abraço. Queria também, desde já, não sei quando esse vídeo vai ao ar, não é? Mas queria desejar um santo Natal. Não foi um ano fácil, não foi. Por essa pandemia, por isso tudo, mas não vamos falar de tristezas. Queria desejar um santo Natal para todos vocês, para toda a família. Que o ano novo seja próspero, cheio de realizações, de coisas boas, saúde, paz, bom trabalho, os bolsos cheios de dinheiro, boa comida, não é? O que mais nós podemos pedir? Só gratidão. Eu, apesar dos pesares, só tenho a agradecer. Tenho uma bela família, trabalho no que eu gosto, não é? Cozinhando e partilhando aí com vocês. Um grande abraço a todos vocês. Já pedindo aqui no final do nosso vídeo, quem não é inscrito ainda no nosso canal, vai lá na Mesa do Chef, clica lá no sininho para receber todas as informações dos novos vídeos que nós temos. Deixe lá o seu like, que é muito importante para nós continuarmos a gravar, não é? Deixe lá nos comentários também os vídeos que vocês mais gostaram, o que vocês querem ver aqui na Mesa do Chef. E esses vídeos de partilha aí com o nosso amigo Chico vão continuar por muito tempo. Tenho falado bastante com o Chico, já há mais de um ano que nós viemos nos falando e agora isso vem maturando e nós estamos aí cheio de ideias, mas isso nós vamos contar para vocês
durante os próximos vídeos, ok? Olha, tchau pra vocês, um grande abraço. E aí, sopa, você tá bem boa? Tá boa, pai, aproveita, é espetacular. Lembra que a gente já fez com o Beldroega, não é? Tá bem boa, quer vir provar? O que é Beldroega? Beldroega é aquela plantinha rasteira que nós escolhemos lá no evento que nós fomos pegar na cor fazer. Ficou bem bom. Ah, ok. Tá você bem. E o frio que nós passamos hoje de manhã para colher as antigas? Não, pai, depois de eu passar ali a tirar fotos e a gravar as ortigas e lavar aquela pica dela no dedo, não sei se apetece comer aquilo que me picou o dedo. Picou, não, lembra? É. Espetáculo. Hoje, antes de colocar a luva aqui, eu também fui mexer nela. E picaste também. Xinguei a mãe dela um monte. Então é seguro. É seguro, é seguro. Pode tomar. No bigode? Não. Como que tá isso? E agora só a gente sobre a Chorizo, que é muito boa pra cá. Nem quer comprar. Foi aqui na Serra da Estrela. Fomos lá, compramos os queijos. Uhum. Já compramos agora pro final do ano queijos. Queijo amanteigado, nós compramos chouriça, paio. Vamos ter queijo para Natal? Temos queijinho fresco de 40 dias e 60 dias, espetacular. Lá da quinta? Sim. Ah, é muito maravilha. Brutal. E não picou nada? Não picou. Foi bom? Foi bom. Maravilha, então. E os vídeos? Deu muito trabalho? Não. Não, foi tranquilo. Foi tranquilo. Vai ser muito fácil de fazer. Depois vê se chamamos a mãe e o Léo para comer também. Sim. Vou guardar para a mãe e para o Léo para o jantar. Tá bom. Se divertir. Vamos começar a desligar as coisas, então? Ok. E vamos começar a gravar os próximos. É isso mesmo. Vamos organizar aqui a bagunça. Aqui já tá desligado, não é? Já. Olha, ainda tava a gravar? Tava a gravar? É. Vamos ver se nós aproveitamos isso pra colocar lá. Então, olha, Chico, grande abraço a todos vocês. Vamos ver se aproveitamos esse pedaço também que o Victor, o meu filho, veio aqui provar o caldo verde, não é? Beijo pra vocês, gente. Tchau, tchau. Mesmo.